não. Quando pega uma bala perdida, nós não queremos que bala pegue em lugar nenhum. Mas quando pega nos prédios, vai estar havendo reclamo. Na favela, tanto do Rio, Cidade de Deus, quanto de Volta Redonda, a bala come às vezes e ninguém nem tá aí pra nós, tá ligado? Então, quem mora em comunidade, levanta o braço aí. Quem é da favela, levanta o braço aí, porra! Sempre tem de promoção, DJ? Mas eu tô feliz, mas tá tranquilamente. Chama você! Galera do bar e a segurança. Valeu iluminação, valeu sonorização. Quem tá gostando do bar, por favor, levanta a mão.